Oi, gente, sejam bem-vindos a este vlog. Finalmente apareci aqui para dar um oi para vocês e dar as boas-vindas a mais um vlog aqui do canal, tá bom? Antes de eu continuar a compartilhar com vocês esse vlog, gente, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. E deixa seu curtir e seu comentário aí abaixo também, tá bom? Então, gente, eu já compartilhei com vocês aí um pouquinho do meu dia de ontem, né, da quinta-feira. Não apareci aqui falando para vocês, mas mostrei um pouquinho do nosso dia. Ontem, quinta-feira, dia de Corpus Christi, dia lindo, maravilhoso e abençoado. Mostrei aí para vocês um pouquinho do que a gente fez durante o dia. E hoje é sexta-feira, gente. Hoje é emenda de feriado, estamos em casa e eu vou dar uma ajeitada na casa, né? Vou lavar o quintal, vou limpar as janelas. E vou tocar aqui o barco, fazendo as coisas bem tranquilinha, que é o que a gente gosta de fazer no feriado, né? Fazer as coisas com calma, fazer o que a gente precisa fazer e com calma, sabe? Dar uma ajeitada na casa, organizar a vida. Eu falo que quando a gente organiza a casa, a gente organiza a vida. Então vamos lá. Agora, gente, eu já mostrei pra vocês aí, nós já tomamos o nosso café da manhã. E agora eu vou fazer um skincare, fazer uma maquiagem. Maquiagemzinha, né? Porque a gente tá em casa, porque a gente vai fazer as coisas em casa, a gente não vai sair, que a gente não vai se arrumar, né? Vamos nos arrumar, vou me arrumar. E depois que eu me arrumar, eu vou dar uma lavada nos quintais, limpar as janelas, e depois que eu fizer isto, eu vou ao mercado para comprar o nosso almoço de hoje. A gente pretende fazer um salmãozinho no forno com palmito e batata. Vamos ver o que que vai dar e vou mostrando aqui pra vocês, tá bom? Vamos lá. Prontinho, gente, vamos seguir aqui com o nosso vlogão de feriado, né? De Corpus Christi, vlogão de feriado. Agora, gente, eu vou fazer meu skincare. Deixa eu mostrar pra vocês os produtos que eu vou usar e vou falando pra vocês alguns produtos que eu comprei recentemente pra minha rotina de skincare e maquiagem também, tá bom? Olha, eu vou lavar meu rosto com esse sabonete facial da Everyou, acho que é assim que fala. Eu comprei na farmácia, gente. Eu não conhecia essa marca, nem vi ninguém falando sobre ela, mas eu vi ela lá nas prateleiras dos produtos para a pele oleosa. E o que mais me chamou a atenção, que me fez eu comprar esse produto, foi que ela, a composição dos componentes, né? Dos ativos que tem aqui, que é o ácido salicílico, o ácido glicólico. Então eu comprei mais por causa desses dois ativos que tem nessa fórmula, de componentes que tem nessa fórmula. E ele fala que limpa, purifica e controla o brilho. Já faz umas 2 semanas que eu tô usando e eu tô gostando bastante desse sabonete facial da Everyou. Aí também, gente, recentemente eu comprei essas duas águas micelares. Vocês sabem, né, aqui no canal, quem já me acompanha há algum tempo, que eu amo água micelar, minha pele ama água micelar. Então eu comprei essas duas. Essa aqui é uma água micelar bifásica, que eu uso ela como demaquilante, tá vendo que ela é bifásica, da Nivea. Uso ela como demaquilante, é muito boa, gostei bastante dela. E comprei de novo a minha água Cicatricure água micelar. Eu já tenho resenha dessa água micelar aqui no canal e você pode conferir depois, tá bom? Depois eu vou fazer uma resenha, se der tempo, se eu conseguir, dessa daqui também, tá bom? Então vamos lá. E como tratamento, eu vou usar esse creme hidratante facial da NYX, que é muito bom também. Como agora de manhã, eu não vou usar essa daqui, né? Porque essa daqui eu uso para demaquilar o rosto. Eu vou usar só essa da Cicatricure, tá bom? E na maquiagem, gente, eu vou usar. Ah, e depois que eu fizer todo o meu skincare, eu vou passar o protetor solar. Eu tô gostando bastante desse aqui da NYX também, que ele tem fator 70, muito bom. Aí depois que eu fizer todo esse skincare, eu vou passar um primer. Cadê meu primer? Esse aqui da Vult. Tem resenha dele aqui no canal também. Depois que eu passar esse primer da Vult, eu vou usar a minha base da Nina Secrets, que é aquela Nina, a Hydra Glow. Ela não é pra pele oleosa. Eu confesso pra vocês que eu não tenho uma opinião muito, muito formada ainda sobre essa base, porque eu comprei ela e não continuei a usar, já porque eu comprei a da Boticário, eu mostrei pra vocês nos vlogs anteriores. Comprei aquela da Boticário com ácido salicílico, que é pra pele oleosa e tudo mais, e eu acabei amando ela, acabei ficando só usando ela e não continuei a usar essa daqui. Então hoje eu vou passar ela. Como tá frio e a pele tá um pouco controlada, né, a oleosidade da pele, então eu vou aplicar essa base da Nina. A minha numeração, gente, é a cor 35, tá? Eu comprei também a semana passada esse corretivo maravilhoso. Já falo pra vocês que ele é incrível. Só não gostei do tamanho dele, porque ele é muito pequenininho, mas ele é maravilhoso, gente. Esse corretivo da Biang. Inclusive, eu vou até testar
a base da Bianca, porque eu amei demais. Acho que foi o primeiro, assim, corretivo que eu super amei, com qualidade incrível, acabamento perfeito. Maravilhoso esse corretivo da Bianca. Gostei muito. A numeração minha é a 47C. O pó eu vou usar esse da Vult. O blush eu vou usar esse da Dallas, um pouquinho desse blush. Vou usar essa paletinha aqui da IE Luxe. Faz tempo essa paletinha que eu tenho ela. Vou usar minha máscara de cílios, máscara de cílios da Make B, que eu comprei junto com a base, no dia que eu comprei a base. Não sei se eu falei pra vocês aqui, mas eu comprei junto com a base. E é muito boa essa máscara de cílios. Eu só não gostei do aplicador. Esse aplicador que eu tô usando, que eu vou usar pra vocês, é da máscara da Eudora, que eu troquei o aplicador, porque eu gosto bastante do aplicador da Eudora. Mas essa máscara aqui é maravilhosa, eu gostei bastante. Só não gostei do aplicador dela. E daí eu vou usar esse, depois nos lábios, esse batom glow, esse gloss, né, da NYX. Muito bonitinho. Pro cabelo, gente, meu cabelo tá no segundo, no primeiro day after, né? Eu lavei ele ontem pra ir da missa e tudo mais. E ele tá maravilhoso, o day after dele, gente. Tá bem incrível. Tá, os cachinhos ainda estão formados. Olha, atrás. Vou só dar uma reavivada nele, né? Um brilho, assim, bem legal. Com esse creme finalizador da Amandie, que é pra cachos. Tô gostando bastante de usar ele no day after. Então, bora lá, gente, fazer esse skincare, essa maquiagem e arrumar esse cabelo. Bora lá. For my holy Father, please God, give them strength.
Cheguei em casa, gente. Cheguei do mercado, comprei as coisas. Não, a gente não tinha lá no Bem Barato. No mercado onde eu fui comprar o salmão, a gente comprou pela internet. Aí eu aproveitei que já tava lá e peguei camarão. Aí hoje a gente vai fazer camarão. Vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer. E amanhã a gente faz o salmão. Quando chegar, eu mostro pra vocês também. A gente pediu no iFood salmão e outras coisinhas mais. E agora? E agora, gente, como eu tava falando, coloquei vocês aqui no banheiro de novo. E agora eu vou mostrar pra vocês que eu comprei também. Aproveitei que tava lá no Bem Barato. Lá no Bem Barato, onde a gente vai, aqui na Castelo, aqui em São Bernardo, tem várias lojinhas assim, sabe? Parece um shopping lá, gente. Tá muito bom. Tudo que a gente precisa tem lá. E tem uma loja do Boticário lá. Aí eu aproveitei e comprei esse body splash que eu tava precisando, de ameixa, de flor de ameixa. É um bem docinho, bem suave, bem gostoso. Eu aproveitei e já comprei ele também. E agora, gente, vamos fazer o nosso almoço. Esperar as coisas chegarem, esperar chegar o molho de madeira pra colocar no camarão. Enquanto isso, eu vou fazer o arroz e a batata. E, gente, eu queria muito ir à missa hoje. Hoje é dia de São José de Anchieta, mas eu acho que não vai dar pra eu ir, porque não deu tempo. Já vai dar 3 horas da tarde. Olha as condições, né? Vai dar 3 horas da tarde e a missa era às 3. Então, se der certo, só vou conseguir às 7 da noite. Não sei se eu vou conseguir ir, porque eu vou continuar a faxina aqui em casa, né? Limpei o quintal, não sei pra vocês, limpei as janelas. Agora eu vou dar uma geral no banheiro, no quarto e na cozinha. Não sei que hora que eu vou terminar. Então bora lá, seguimos aqui e eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Gente, as coisas do iFood chegaram, que a gente pediu, os molhos estão ali. O camarão já tá ali, gente, a postos para fazer. Aqui também eu já cozinhei a batata, já tá cozida. E agora eu vou fazer um arrozinho e vamos lá, né? Vamos preparar o nosso almoço, que eu tô com fome. Oi, gente, cheguei em casa, deu tempo de ir à Santa Missa. Eu tinha comentado com vocês mais cedo, né, que eu não sabia se ia dar tempo, mas graças a Deus deu tempo de ir. Depois que eu mostrei pra vocês o nosso almoço, né, eu lavei o banheiro, limpei aqui o quarto, troquei as roupas de cama, dei uma lavada na louça, a louça tá bem limpinha, e fui à Santa Missa, deu tempo de ir, graças a Deus, agora já cheguei em casa. E agora já são 9 horas da noite, faz um tempinho que eu cheguei já. Eu sou 9h20 da noite. E eu vou... eu estendi roupa também, que eu tinha deixado roupa na máquina pra lavar. Então eu acabei estendendo também, acabei de estender agora. E agora, gente, vou fazer um lanchinho pra gente de almoço. De almoço, de janta. Porque a gente almoçou bem e almoçou super tarde, né? E a gente só tá com um pouquinho de fome agora. Eu vou fazer um lanchinho. Vou fazer um patê de atum. E pra gente comer com pão. E eu vou mostrando aqui pra vocês. Gente, bom dia!
dia, mais um dia aqui de vlog. Seguimos aqui no nosso vlog de feriadão de Corpus Christi. Hoje é sábado, dia 10 de junho, e a gente acordou super animado, né, gente? Porque é sábado, sábado é um dia maravilhoso. Eu amo dia de sábado, gente. Nós já tomamos o nosso café, eu já mostrei pra vocês um pouquinho, né, do nosso café da manhã. Eu já lavei meu cabelo, fiz meu skincare e fiz a maquiagemzinha básica. A mesma maquiagem de ontem, fiz hoje, gente. O mesmo skincare e a mesma maquiagem. Agora, gente, eu vou lavar meus pincéis, que estão super sujos, inclusive. Vou lavar os meus pincéis e depois eu vou à floricultura para comprar umas rosas para colocar na mesa de jantar, sabe? Trocar aquelas que estão lá e colocar umas rosas, umas flores novas para o final de semana. Uma semana nova, tudo novo, flores novas. Tá bom? Eu vou mostrando aqui para vocês. Sigamos aqui no nosso vlogão de Corpus Christi. Prontinho, gente, cheguei em casa, mostrei pra vocês umas ceninhas, né? Já coloquei as flores ali na mesa. A casa está arrumadinha, perfeita, gente. Ai, é uma delícia. Tá tudo arrumadinho, a cozinha limpinha, sala de estar, tudo arrumadinho. Agora nós vamos fazer o nosso almoço. O nosso almoço hoje vai ser o salmão que eu falei pra vocês, né? Com palmito e batatas. Já estão aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aí tá aqui, gente, o salmão que a gente comprou. Palmito e as batatas. E agora a gente vai fazer o nosso almoço de sábado, né, amor? Fazer nosso almoço. Bom dia, gente, mais um dia aqui nesse vlogão, que seja hoje é domingo, que seja um domingo maravilhoso para todos nós. Eu já mostrei para vocês um pouquinho das sininhas, né, gente, do dia de hoje. Eu acordei, me arrumei, fui à Santa Missa, passei no mercado, esqueci de mostrar para vocês, mas aí cheguei em casa, tomamos o nosso café e agora eu vou dar uma ajeitada na louça. A louça do café tem um pouquinho a louça e depois eu vou na pracinha passear um pouquinho com a Maggie e eu vou mostrando aqui para vocês, tá bom? Vamos lá.
Acabamos de chegar, gente, lá do parque. E agora coloquei minha pantufa no pé. E eu vou me jogar no sofá. Ainda é cedo, a gente não vai fazer almoço agora. Então a gente vai curtir um pouquinho o domingo, descansar um pouquinho lá no sofá. Hoje de almoço a gente vai fazer macarrão, capelete de carne com molho madeira. E com parmesão. Eu vou mostrando aqui pra vocês esse restinho de domingo, esse restinho de vlog, tá bom? Oi, gente! Eu apareci aqui nesse vlog, nesse domingo. Então, chegamos em casa, eu tinha compartilhado com vocês que a gente ia fazer o nosso almoço, mas a gente acabou que não fez almoço hoje. Nós fomos almoçar na casa da nossa cunhada, da minha cunhada, a irmã do Edmilson. Ela chamou a gente pra ir almoçar lá e a gente foi almoçar lá. Foi muito bom, muito gostoso. E por isso que eu não mostrei, não compartilhei aqui com vocês o nosso almoço de hoje, nesse vlog. Gente, tem alguma coisa aqui no meu cabelo. Enfim, foi muito gostoso lá, foi muito, muito bom. Agora a gente chegou em casa, já são quase 5:30 da tarde. E eu acho que eu vou finalizar esse vlog por aqui. Esse vlogão de Corpus Christi, né? Esses 4 dias que eu compartilhei aqui com vocês. Fui compartilhando aos pouquinhos a nossa rotina, os nossos dias aqui com vocês, tá bom? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Espero de coração que eu possa ter entretido vocês aí com alguma coisa, tá bom? Deixa seu comentário aqui abaixo que eu quero saber, que isso ajuda bastante no canal, tá bom? Eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, até o próximo vlog, se Deus quiser. Um beijo, tchau, tchau!